Bom dia, pessoal, estamos aqui para mais um vídeo. São 4 horas da manhã. Acendi aqui esse fogo, colocar água para esquentar, que hoje vamos abater um porco. É o segundo porco. O primeiro eu filmei, mas não deu certo, perdi a gravação. E esse é o segundo. Hoje é o dia da primeira fogueira. Coloquei água aqui para ferver. Então hoje vamos abater um porco, passar aí um pedaço na fogueira. Então comecei logo cedo. Ainda está escuro. Olha aí, ó. Então agora é só esperar a água ferver para a gente começar. E para os mais novos inscritos que quiser aprender a fazer a ração de crescimento, ração de engorda que a gente usa aqui, tem aí os vídeos no canal, tem a playlist de tudo que a gente faz aqui das criação de porco. Lá dali, mas só pra lá dali, ó. Ali, daqui a pouco ela vem pra cá também. Não. Eu já vi cabrista ruim. Não aumenta mais a feiura. A pessoa já viu cabrista ruim. A fumaça bate outra pessoa, fica depois da pessoa. Já tá fechado. Eita, furão. É porque o vento hoje está... Ó, deixa eu me enganar, viu? Agora senta aí. Ele pega pouco com a mão. Com a mão. Eita, camarada. Olha a carne desse porco, pessoal, que bonita. Um porco com mais de 50 quilos, a gordura bem pouca. E é isso aí, pessoal, estamos terminando aqui, já foi todo mundo embora. Tá só eu e a minha esposa aqui agora. Todo mundo já foi. Estamos aqui assando um pedacinho de carne para o almoço. E é isso aí. Então terminamos esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido. E até o próximo vídeo, se nosso Deus permitir. Valeu, pessoal. Obrigadão. E o porco, pessoal, deu 63 quilos.